Paris, França. Lá dos melhores restaurantes e dos grandes chefes do mundo. Preparando dois salmões grelhados. Eu sempre quis ser um deles. Você deve achar que é um sonho estranho para um rato, né? Mas eu sempre soube que com um pouco de ralação e de sorte, é uma questão de tempo até meu talento ser descoberto. Rato! Sabe o que aconteceria se alguém soubesse que temos um rato na nossa cozinha? Anda logo! Leve ele pra bem longe daqui, bem longe! Mata ele, se livra dele! Walt Disney Pictures apresenta... Não olha pra mim assim! Foi você que usou os temperos cheios de graça! Uma produção Pixar. Esse emprego é importante pra mim. Eu já perdi tantos antes. Eu não sei cozinhar e agora tô nessa conversa com um rato como se você... Você concordou? Você me compreende? Cozinhar, eu não sei não, mas você sabe, né? Olha, não seja modesto, você é um rato, qual é a sua? Vamos bolar um esquema pra eu fazer o que você quer de um jeito que não pareça que eu tô sendo controlado. Para com isso! Isso o quê? De me dar susto! O diretor de Os Incríveis. Quer fazer acontecer, pai? Fique fora da cozinha e longe dos humanos, é perigoso. Agora cala a boca e come seu lixo aí. Você me salvou dessa? Já sou miserante. Então a chapa vai esquentar! E prepare-se. Mas isso aqui! Sentiu? É nós buscada. Nós é loucura, né? Para uma aventura. Sem querer ofender, mas somos franceses. De dar água na boca. Eu tenho um segredo. Eu tenho um. Você tem raiva? Ele manda o bobão me provocando com aquele rato. Rato, está fugindo? A gente está junto nessa. Podemos ser o melhor restaurante de Paris. Ratatouille. Ratatouille? Você está em Paris agora, mon ami. Meu pedaço. É. Uma comédia saborosa. Breve em Disney DVD.